galera, aqui que está falando de aqui pra trazer pra vocês, galera, mais um vídeo aqui de divulgando canais aqui, galera, no meu canal. Galera, no último vídeo eu disse a vocês e explicando como era que eu ia divulgar o canal de vocês aqui no vídeo. Então vou explicar novamente, vocês que chegaram novos, a gente tá ali com 1021 inscritos, aí tem mais 21 inscritos novos aí no canal. Então eu vou explicar novamente, galera. Se vocês quiserem que eu divulgue o canal de vocês aqui, vocês só vão ter que fazer uma coisa simples. Vai ter que vir aqui, ó, vou deixar aí na descrição a página aí do canal. Vocês vão vir aqui na página aqui do canal, aí vocês vão pegar, galera, e vão compartilhar esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo não, vou esse vídeo aqui que eu tô gravando aqui, a mesma coisa, vai ser que nem esse aqui, ó, foi o último vídeo que eu fiz aqui, divulgando aí canais aí para a galera, hein? Aí que vocês vão vir aqui, ó, vão ter que compartilhar esse vídeo aqui, que vai ser esse aqui que eu tô gravando aqui pra vocês, vão compartilhar aqui, e aqui embaixo vocês vão comentar, galera, vocês, diga assim, divulga aí meu canal e bota o canal de vocês aqui, o link do canal de vocês aqui ao lado, galera. Se eu vou ver aqui, ó, se vocês compartilhar aqui o vídeo, aí eu vou dar uma olhadinha aqui, ó, pronto, se vocês compartilharam, aí eu vou aqui divulgar o canal de vocês, ó. Quem compartilhou aqui o último vídeo aí que eu mandei compartilhar foi aqui esse Lúcio da Fila aqui e esse Cauã Vitor. Então eu vou divulgar o canal dos dois aí. Então bora, primeiramente aqui, ó, vou divulgar aqui o canal aqui do nosso parceiro aqui, ó, que é Panda Game aqui, ó. Bora aqui no canal dele aqui, dá uma olhadinha como é que está lá o canal dele, cara. Bora dar uma olhadinha aqui, ó, como é que está aqui o canal dele. Bora ver aqui de que é o canal dele. E hoje a internet tá boa, não quer, tá demorando ali a passar ali, mas beleza. Bora ver que é o canal de Panda Game. Eu quero divulgar aqui pra vocês, ó, ele está ali com 342 inscritos. Bora, tem que se inscrever para chegar aí aos 400 inscritos, hein? Rapidão, que sabe aí subir aí para os 500 inscritos. Ah, dá para, se vocês ajudar aí, ele pode ali chegar ali 500 inscritos. Bora ver que o galera, ele traz vídeo de jogo de tiro aqui, ó, que é CSGO, acho que ele traz também. Tem esse jogo aqui que eu não sei qual é esse jogo, né? Um jogo de tiro que ele joga, hein? Então, galera, se inscreve no canal dele, ajuda ele, ó. Tá aqui, ó, como nosso parceiro, e tá aqui como o meu parceiro, botou aqui também no canal dele. Então, vocês também botem no seu canal também aqui, ou como parceiro do seu canal. Aí, futuramente, eu posso até botar vocês aí como meu parceiro também. Então, ó, bora aqui. O próximo canal que eu vou divulgar aqui, ó, é o canal aqui de El Gol FC aqui, ó. Ele pediu também, compartilhou lá o vídeo e pediu para eu divulgar, e tá aqui com 106 inscritos, galera. Se inscreve no canal dele para ele bater a coxa 800, 300 inscritos, hein? Quem sabe até os 500 inscritos, hein? Ou quem sabe bater essa meta aí de 1000 inscritos. Então se inscreve no canal dele para ajudar ele também, galera. Para ver que ele traz aqui, ó, vídeo de Soccer Minis, vídeo que eu faço também Soccer Minis. Soccer Minis tem esse jogo aqui, esse Mini Hero aqui. Deve ser jogo de mineração, alguma coisa assim. Então esse aí, ó, esses são os vídeos aí que ele tem aqui, ó. Vocês podem ver, ó, já vi alguns vídeos dele aqui, mas foi muito tempo que ele postou o vídeo. Deixa eu ver esse último vídeo que ele postou aqui, faz 3 semanas aí atrás. Tem 7 visualizações, cara. Se inscreve no canal dele, deixa o like de vocês aí para ajudar ali o canal dele. Então o próximo canal aqui é o canal aqui de Spyler BRX. Aí, ó, se inscreve no canal dele aí, ele tá ali com 766 inscritos. Ele traz vídeo aqui, ó, de vlog, né? Não, traz vídeo de Minecraft aqui, ó. Que rank piranda é original. Ele traz vídeo de Minecraft e tem aqui também, ó, traz Roblox também. Eu acho que ele faz live também, ó. Isso aqui é uma live que ele fez aí no canal dele. Se inscreve no canal dele, ó, traz vídeo de Minecraft. A maioria de Minecraft, deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui no canal dele, que ele traz aqui mais demais aqui, ó. É, traz isso aqui, o que? Mostrando meu quarto. Ah, ele é, aqui é mostrando um quarto dele, ó, top. Ele faz vlog também aí no canal dele. Tá ali com 767 inscritos ali agora. Tá ali com 766, ó. Já ganhou inscrito aqui. Eu aqui filmando aqui o canal dele. Então, você se inscreve no canal dele para chegar ali aos 1000 inscritos. Tá ali quase perto, ali chegando 1000 inscritos no canal dele. Ali. E aí, galera, esses são os 3 canais aí que eu vim divulgar aqui. Se vocês quiserem que eu divulgue o seu canal aí no próximo vídeo, é só vocês aí ir lá compartilhar esse vídeo aqui que está lá na página do Facebook. Os dois primeiros que compartilhar aí, eu vou divulgar aqui no próximo vídeo, galera. Então isso aí, até por aqui, ó, trouxe aqui pra vocês também, ó, galera. Curte aqui a página aqui, ó, segue aí a página aqui, aí tudo de novo eu posso postar aqui, aí vocês também podem comentar, né, no vídeo aí, galera. Então isso aí. Também segue aqui também até o Twitter também, mais Twitter depois eu mostro, porque eu não programei ele ali ainda. Então é isso aí, vou finalizar o vídeo aqui, vídeo por aqui. No próximo vídeo vou divulgar aqui o canal aqui de Alakin, e
dois canais aí que vai ser de vocês aí. Então é isso, galera, vou ficando por aqui, pedindo desde a vocês, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Jogue com seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!